Cara, muito louco, viu? Muita gente agora. Super lotado. Gente. Eu vou filmando aos poucos, aos pedaços. As criaturas aqui, um elfo. Legal, né? Daqui a pouquinho eu volto. Tá vindo aí aos poucos, se apresentando.
estado, né? Barriga e eu querendo perder a situação. Nossa, muito mal. Ali, acho que tem uns 3 metros. O tamanho dessa espada, rapaz. Você tá brincando? Ah, Maria! Thank you.
como se fosse um carnaval, né? Cada um vai apresentando os blocos. E é muito bacana. Festa medieval da Europa. É demais. Com perna de pau. Detalhes são muito, muito legal. Olha o preso. Estou trazendo um preso ali. Vem os arvaceiros aí. É isso.
J'échange flambeau bien usé contre bière fraîche. Ça marche pas. La personne. Let's go. Cachorro dando brilho. Rapaz, bombeiro aqui pro tamanho, né? Ave Maria! Esse cara tem quase 3 metros de altura. Amanhã tinha menos e agora tá carregadinho, pessoal. Thank you.
Muito legal, hein?